Mano do céu, velho. Hoje eu tô pra explodir, porque eu não entendo o que está acontecendo. Basicamente, o Fortnite, ele tá tendo algum problema, porque ele tá levando o meu computador ao extremo. Daqui um tempo, mano, vai ter que comprar um computador de 50 mil reais pra gente poder jogar Fortnite. Então, mano, se você quer ajudar eu a comprar esse computador de 50 mil reais, me apoia lá na loja do Fortnite. Usa o código de apoiador Joãozinho, tudo maiúsculo ou minúsculo. O zero no lugar do O lá no final. E, rapaziada, mano, cara, eu não sei o que tá acontecendo. Meu PC é um PC... Mano, vocês vão entender. Vamos embora. Meu Deus do céu, tá tudo é branco. Ô, Joãozinho, você vai me carregar de novo, né? Não, eu não sei o que tá acontecendo com o forte aqui. Daqui a pouco vai ter um dia que não vai mais rodar em nenhum PC. Mano, o bagulho tá pesado demais, velho. Não sei o que tá acontecendo com o Fortnite, não. Acho que os caras adicionaram o Hulk pra tá tão pesado assim. Que piada velha. Não, parece que quanto mais, tipo assim, mais ruim eu deixo, mais lagado fica. Psicologia reversa, não disse. É, então, mas vamos que vamos. A gente não desiste, ô Tifuque. Brasileiro não desiste. Exatamente. Quer dizer, às vezes não. É que é assim, rapaziada. Eu não sei porquê. Eu tenho um PC que custa o quê? Deve custar uns 15 mil reais. Pra mais. E não roda Fortnite. Fazer o quê? Mano, é igual o Minecraft. Daqui uma época o Minecraft só vai rodar em PC da NASA, velho. Não, e não é questão que não roda. É questão que, por exemplo, assim, roda, mas eu não sei porquê não tá conseguindo gravar junto. E tipo assim, o PC do Tufik é mais fraco que o meu e não tá tankando também. Tipo, parece que, sei lá, é um bug, alguma coisa que eles atualizaram errado. O jogo atualizou hoje? Eu não sei. Mano, se eu não me engano, atualizou, velho. Não tenho certeza, mas eu acho que atualizou. E quando eu fui entrar a primeira vez hoje, deu uma carregadinha do bagulhado, do bagulhete, tá ligado? E o Entende mais Pix. Entendo. É porque, tipo assim, pra quem não manja muito de computador, o computador ele mostra algumas coisas pra gente. Como o quanto tá usando de alguma coisa. E o limite é 100%. E, mano, só o Fortnite tá consumindo metade, mano, do rolê. Tá dando 52%, mano, por cento. Eita! É, mano, o bagulho tá louco. Mano, isso não é normal não, João. Não, botou pra gravar o negócio. Mano, daqui a pouco explode aqui, filho. E eu não tô nem zoando. Velho, e não é nem zoeira, velho. Hoje mais cedo, antes do João falar isso, eu tinha baixado a qualidade do meu forte, que eu tava sentindo que tava dando um lagzinho, velho. Tipo, é meio zoado esse bagulho. Bom, mas faz parte, aprendizado. Verdade. Faz parte, mano, faz parte. Ô Joãozinho, você já tem arma boa? Mano, eu até que tô legal, velho. Poderia estar melhor. Vai lá, se achar uma Scar dourada aí, rola você sortar lá na nossa, não? Ah, mando na hora. Vai aqui, não, o chudão, pra você ficar cheio, ó. Chudão? Ih, rapaz, deixa eu beber aqui. Calma aí, cadê? Ah, moleque doido, valeu. Ô, João, tem um presente pra você. Vamos aqui também, ó. Também tem um presente pra você. Se chacoalha, cresce na mão. Mano, eu queria encontrar alguém, velho. Queria trocar um Tyrus. Nossa, os caras tão com medo de ver nós, filho. É a única opção. A gente mete medo nos parcinhos, né? É caro, é claro. O cara olhar pra essa cara minha de cara de... essa cara minha aqui, ó. Assusta. Tô com um kit aqui, hein? Eu sou bom só pra relar os outros, então... É isso daí, ó. Tem M4 azul aqui, ó. Ah, moleque. Quer dizer que é a braba, hein? Peguei. Ó, tem shieldão aqui, está ligado depois dela. Qual que vem, né? Qual? Scar. Ah, Scar dourado. Tá ligado? Não, roxa, né? Tô brincando. Eu sei que é o... Mano, eu acho que todo mundo que começa a jogar Fortnite confunde as cores, mano. Verdade, realmente. Ah, João, tô escutando. Passa aqui, João. Tem cara lá onde a gente tava. Você quer ir pra lá? Ah, não. Tô te seguindo. Ó, vou jogar lá dentro, hein? Então vai. Derrubei um. Boa. Tô vendo, tá em cima da casa. Nossa, mas o que esse cara vai fazer? Mano, deu um tiro na cabeça dele, matei. Foi o pulo da perereca? Mano, eu sou muito bom. Você viu essa jogada, velho? Deu um tirinho na cabeça de longe. Snipers. Profissional. Eu tô achando que o cara tava sem vida. Não, mas foi headshot. Se tivesse um sniperzinha dourada naquele naipe aqui pra mim, hein? Eu ia bagaçar. Não é direto pra ninguém, não. Tipo, se quiser me dar assim... Eu não tenho nada e ele tá pedindo tudo, velho. É pra quando você tem, você dá, ué. Cara, pidoncho.
Tem só 25 players vindo. Eita. Fala, é porque, assim, eu queria uma opinião sincera sua. É, mudando um pouco de Fortnite, assim, é porque eu tô fazendo um... Tentando entrar pro The Voice aí, entendeu? Eu queria ver se poderia aprovar minha cantoria. Pode cantar aqui rapidão? Pode, fica à vontade. É, escolhe uma música aí pra cantar. Qualquer uma do Raul Seixas. É, quem que é Raul Seixas? Tô brincando. Então, mas eu esqueci uma música. Esqueci as músicas dele. Então, por que tu não canta o que tu quer cantar? Mas eu não sei o que eu quero cantar. Canta Eu Nasci. Ó, tem cara aqui, ó, no caminhãozinho. Tô chegando, calma. Calma que o Salvador da Pátria tá chegando. Vou cantar, deixa eu só me preparar musicalmente aqui. Tô chegando. Ai, tô com medo. Cheguei. Ai, ai. Distrai, hein. Boa. Ô, moleque! Jogando fino do grupo. Você viu? Roubei loot mesmo, quero nem saber. O que você pegou aí? Ah, uma 12, velho, aqui. Você quer? Isso aí, ó. Não gosto desse daí, não, pra ficar. Ah, bom. Voltando para os comerciais, pode cantar minha música? Ó, tem cara tirando nós. Ah, é só headshot, então. Ah, qual é? Sem graça, não deixa nem pra mim, hein? Acertei a DS pro amigo dele. Morto. Boa. Morto não joga. Morto não joga, realmente. João. O quê? Presente pra você. Você sabe que eu sou um belo amigo, entendeu? Tenho um belo presente pra você. O senhor poderia me acompanhar aqui rapidão? Como eu sei que o Jorge já jogou bem, entendeu? Eu queria deixar esse presente pra você aí, pra você aproveitar, entendeu? Aqui, ó. Entendi. Calma aí, que eu tô rodando kitão aqui, ó. Ah, bom. Entendeu. Agora é aquele ditado. Perna com tia... Como é que é? Não sei. Eu esqueci o ditado. O cara tá mais perdido que barato em tiroteio, velho. Ah, mas barato nem sabe o que tá acontecendo em tiroteio, velho. É verdade. Aqui, ó. Pega a fenda aqui, ó. Vem. Rápido. Peguei, hein. Ui. Ah, não. Calma. Peguei também. Só corre. Tô correndo. Tô atrás de você. É, acho que eu caí aqui, João. Não, vem pra cá, ô Anta. Eu caí. Mas por que tu não abriu paraquedas assim em Simão, ô Zé? Tem um time aqui, como é que eu caio no time? Não caio. Por quê? Porque o meu time não cai comigo. É a verdade e não minto. Mentira que eu errei esse tiro no cara parado. É o poder da car. Da Scar, quer dizer. Não, errei de sniper. Ai, tô no gás. Eu tô tomando dano demais. Ui! Já tá brigando ali em cima. Ai, eu tô chegando. Vou ficar quietinho aqui atrás da árvore curando. Calma, João. Tô indo pra treta agora. Full life. Ó. Tem esse cara aqui pra você, ó. Ah, valeu, moleque. Agora eu gostei. Agora você vai ver que aqui é um brabo entrando em ação. Ah, cadê? Esses caras ficou até com medo, ó. O cara tá onde? Ai, tô nervoso. Ai, tá aqui, João. Tá aqui embaixo. Tomou 33, 66. Um negocinho morre. Eu vou rushar, que eu não sou besta. Ah, tinha cara ali em cima. Você caiu? Caí. Ah, mano. Me pega no colo. Vem correndo aqui, me pega no colo. Como é que pega no colo? Aperta F. F, vai. Ih. Ai! Já era. Corre, Tufi. Não! Ah, Tufi. Tu ramelou na missão, mano. Leg. Mano. Não dá, ó. Cara, eu tô com 90%, 100%, Vic dizia. Fortnite. É, PC de 50 mil reais pro mês que vem, ano que vem, galera. Então, se vocês querem vídeo de Fortnite, vamos começar a vaquinha aí. 50 mil reais. Galera,
Deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tchau e fomos!